quem vai narrar esse jogo sou eu, Silvio Luiz. Os comentários do Bet. Olá, Silvio. Num estádio como esse, não tem como não ter uma grande partida. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes antes de começar a nossa transmissão. Meteu um canu! Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Estava bem postada e acabou com a graça da rapaziada. Opa, que bela bola pelo alto, hein, malandro? O Avaí passou à frente no placar. Oh, professor, do jeito que você estava aí, assim até minha sogra fazia, né? Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Rapaziada, começou a trabalhar cedo hoje, hein? Isso! Ele tá carregando a criança sozinho. Nunca vi isso na minha vida. Não tem ninguém pra ajudar, pô. Agora tem que fazer ela chegar até o pagode. Esta é uma posição perigosa. Vamos, meu filho. Um passinho pra dentro pode até cavar. Oi, certo. Mete lá no sustentante, cidadão. Mete lá no meio do pagode. Não fica inventando moda, não. Subiu no segundo andar. Pegou em cheio de goleiro. Essa saiu por cima. Ele tinha mais é de arriscar, mas pegou tão embaixo na bola que ela saiu do estádio. Ele apareceu na hora certinha para fazer o corte. A bola não podia passar e não passou. E golaça! Pelo alto só pra confundir a zaga, hein? Passe rasteirinho! Beleza! Correu pra receber a bola enfiada, mas não deu tempo pra mandar um. A bola dele leva pra casa. Aí não acertou o Cucuruto, não. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Botão de mão se pra cozinha. E agora, malandro? O que você vai fazer com o neném aí, hein? Vai dar banho nele? William Barbio. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. E a bola volta pro goleiro. Eita, não. É lateral. Não, presta um pouco mais de atenção na hora do lateral. Tá balançando o esqueleto errado, hein? William Barbio. Ih, vou deixar o cara ir até o gol. Faz a falta, faz a falta. Olha, a defesa até que tá legal. Mas no meio, campo bem amigo. Desse jeito, não vai chegar nunca na cozinha do adversário. Meteu o bico lá pra frente.
mãe do céu, desceu um sarrafo. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Ele vai tentar jogar ali direto no meio do Pagode. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Isso, isso. Joga na direita que pode ficar legal. Sensacional, passe. Vai dar samba, vai dar samba. Trocou a bola. Ele deu um chute forte pra frente. Ainda não tem jeito. Ali não tem jeito. É um paredão, meu. Opa, parecia um chutão, mas saiu uma zagueira. Essa bola enfiada por baixo. Nossa, essa quase balançou o capim lá dentro. Olha o escanteio aí. Olha a chance. Se não, meu filho, tem que marcar do lado de lá. É contra. O treinador tem que chamar a atenção do time, mas depois de um gol contra como esse, é melhor nem falar nada, viu? Segue o jogo. Eu não sei se foi acidente. Foi nele! Sua senhoria resolveu dar um acréscimo, o que aconteceu? Saiu um gol. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É um casamento dentro de campo. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa do jogo. 2-1 no primeiro tempo. O jogo está em aberto. Vai começar outra vez. Porra, meu, olha que lançamento que ele fez. Bateu pra frente. É, bonitão. Hoje tá todo mundo dando de joanete, de canela, de cotovelo. Adriano jogou ela pro miolo. Chuta, malandro! Chuta, chuta! Golaça! Olha o lance! A bola tá entrando! Olha aí, olha aí, olha aí! A rapaziada tá doidinha pra fechar o caixão logo, logo. Eles estão com dois gols na frente. Agora é a hora de tentar segurar essa vantagem de dois gols. O técnico vai cobrar desses caras. Fez o passe por entre os zagueiros. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu pra fazer mais nada. Passe rasteirinho. Beleza! Agora com esse gol logo no início. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Tava
esperto no lance, hein, bonitão? Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Agora ele já matou a bota. Foi nele! Opa! Três gols na frente, já dá pra beijar a viúva. Sobrou ali no bate e rebate, no sobe e desce, e ele não pensou duas vezes. Catapimba! A bola desviou, mas ele estava atento, não perdeu tempo pra marcar. Recomeça a partida com três gols de diferença. Não faltam opções. Por quê? Porque quem vai mandar essa lá pro meio do pagode? Vai, professor. Vai que você tá solito, solito. Se manda. Epa! Tava no lugar certo o malandro ali pra fazer o corte, hein? Adriano. Todo mundo sabia que isso não ia dar em nada, xará. William Barbio. Bela corrida, malandrão. Ali pela direita só tá aguardando alguém pra acompanhar, não é isso? Foi ele! Quantas pás de terra eles vão jogar em cima do caixão, hein? O cara tava de frente pro crime, aí não tinha como perder, né? Até eu, né? Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Claro que não. Ah, agora sim, vamos fechar o caixão, dar aquele batido da viúva e vamos que vamos. Cacilda, ele chegou de carrinho de seta. Que carregoria! Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Afastou o perigo do jeito que deu. Epa, tá amarelada a coisa. Vem cá pra tomar no focinho amarelo. William Barbio. E dali mesmo, na praçona do Adrião. É, a disputa do mundo a mundo foi boa, mas já que aconteceu, não deu em nada. Essa bola enfiada por baixo. Boa, boa. Muito boa a interceptação. Salvou o time na hora certa. Que maravilha de jogada que tá saindo. Olha aí. Um jogo